kota Falkirkene tambahlah buat barak mas historia mas barak hansa tu aja ini nama mas buat barak mengakhir tu nih ane ne behar bisu la Falkirkene hamu mandor ka hamu kat so istraga tu les istraga aku jalan hela hansa udah bawa cerne lah halas servisu aku boti harle halima hamor la barak sier lori edukasi menaram atau agradecimento Rohan Lai bahwa Governo Brasilândia namun Governo Australia ini bisa supporta kode supporta kafo apoi mai mai care internasional mai ekip mai ministério de educação juventude no desporto kode produce no distribui revista La Faik e vai escola que existe já Timor Lamantoma, especialmente va município Manufai, posto administrativo Pato Vermelho. Uma mensagem para a revista La Faik, la vele para que continue na fatim, a tu me ame vele aprende para que está na revista La Faik. E eu vai ir à revista comunidade. Eu agradeço do obrigado para que é internacional, de belo longe, forma tipo de ano super claro, a legislação sobre revista na faixa. Menos a ser brusco, eu recomendo ela para que é internacional, cada cor revista na faixa atua belo para valor homem, e ela digo já atua belo para fazer capsicam de sobre gerir a sua